Sete inimigo na área. Vant inimigo no ar. Vant inimigo ativo. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. De armamento seguindo pra aí. A fuga começará em breve. Indo pra lá. Fuga ativa. Cuidado com o céu. Marcando o inimigo. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada.
da puta de controle! Chegando. Nova zona segura localizada. Restam 10. Continue trabalhando. Gás em curso. Marcando nova zona segura. Gás perto de você. Zona segura realocada. Retom 5. Continue em alerta.
perto de você. Zona segura realocada. Gás se movendo. Só ficaram 5. Tava bem perto da vitória. Thank you.